relator disse ontem, essa CPI não está investigando quem usou, quem receitou, quem distribuiu. Vocês percebem a intenção? Enquadrar o presidente Bolsonaro e proteger os governadores. Por quê? Porque foram quem distribuiu. Vejam quem indicou ao ministro da Saúde que adotasse o protocolo hidroxicloroquina. E vejam quem distribuiu. Eu vou mostrar aos senhores. Vou passar um videozinho rápido aqui para que todos possam assistir. Quero deixar clara a posição do governo do Estado de São Paulo em relação à cloroquina. Foi o médico infectologista Davi Wipp, coordenador do Comitê de Saúde do Grupo de Contingência do Covid-19, que sugeriu, que recomendou ao ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, que distribuísse o medicamento na rede pública do país. O que o Estado de Alagoas vai fazer é deixar a cloroquina à disposição do uso médico. Quem decide se o paciente usa ou não cloroquina ou qualquer outro medicamento em Alagoas é o médico e a ciência. Será que algum governador quis mudar a bula da cloroquina? Vossa Excelência, se fosse minimamente capaz de compreender como funciona a composição de uma bula, não falaria uma besteira desse tamanho, senador Renan. Mas não fui eu que muda falei. Muda a bula por decreto. Vossa Excelência representa Renan, aqui, quis mudar. Muda a bula por decreto. Por decreto. É como tentar matar alguém com arma de brinquedo e bala de algodão. Não, Vossa Excelência não é foi ministro de Justiça. É diferente para um governo que governa por decreto. Senhor presidente, é diferente para Vossa Excelência governa por decreto. Deveria se sentir constrangido em fazer uma afirmação dessa. E é o relator, viu?